di prefamiliaris, un mesmo tipo di energia che aspirano disenite. Nos ocultos relataram que os desprezados estavam levando tecnologia da pirâmide para o mundo trono pela testemunha. Tomem cuidado, mas tentem descobrir o que puderem. Deixa com a gente. Parece que os desprezados voltaram para mais. Vamos acabar com eles.